falar dos vários livros de Stephen King que eu quero ler em 2019. Em 2019 eu fui fazer as minhas leituras de Stephen King de maneira diferente. Em 2018 eu li um livro de Stephen King de 2 em 2 meses. Este ano eu escolhi 12 livros do Stephen King para ler. Mas nem todos vou criar leituras conjuntas. Primeiro, porque um deles é um livro de não ficção e eu não sei qual vai ser o meu ritmo de leitura em relação ao livro, ou se ao longo do ano exatamente vou pegar nele. Portanto, um deles será o On Writing do Stephen King. Um outro que eu não irei fazer leitura conjunta vai ser a leitura do Roadwork e do The Running Man, que são dois livros do Bachman Books. Portanto, livros que, ou neste caso novelas, que o Stephen King escreveu como Richard Bachman. Pronto, o ano passado, em 2018, li duas primeiras novelas que estão neste livro e agora quero ler as outras. Mas é como é talvez mais difícil, nem toda a gente está interessada em ler a obra do Stephen King como Richard Bachman. Também não existe em português, que é sempre aquela coisa fantástica. Não são livros que eu irei fazer leitura conjunta. Também existem dois livros que fazem parte de séries e por isso mesmo eu acho que é difícil estar a fazer leituras conjuntas, porque eu não vou ler as séries do início ao fim. Vou continuar aquilo que eu já comecei. Portanto, um deles será o Finders Keepers da trilogia Bill Hodges, que é o segundo da trilogia. Pronto, no, obviamente que este livro não sei grande coisa, nem quero saber. Li o Mr. Mercedes, este é a continuação. E o outro livro que é também uma continuação é o The Wastelands, que, salvo erro, é o volume 3 da série ou saga The Dark Tower. Portanto, são livros. Nenhum destes quatro livros são livros que faça sentido ter leituras conjuntas. Depois, também não sei como é que poderei fazer leituras conjuntas porque quase todos os livros que eu escolhi do Stephen King para 2019 são livros muito, muito grandes. Existe um livro de contos que eu não vou falar neste vídeo, vou falar num vídeo sobre antologias de contos que quero ler, mas os outros livros são mesmo quase todos calhamaços. Pensar que os vou conseguir ler num mês, não sei como é que vai ser, mas pronto, vou-vos então apresentar os livros. O primeiro que eu tenho aqui na pilha é o Insomnia, que é talvez um dos primeiros livros que eu comprei do Stephen King. Também é daqueles que eu. Não é dos livros mais falados do autor, portanto. Não sei se vai ser alguma coisa de especial ou não. É uma história de horror em que eu penso que seja numa pequena cidade, como uma parte das coisas do Stephen King. As pessoas começam a não conseguir dormir e, ao não conseguirem dormir, começam a alucinar e entre outras coisas. Aliás, eu acho que este efeito aqui nas letras dá muita ideia de alucinação. Também é daquelas capas. Eu adoro esta capa porque faz-me lembrar tanto os paperbacks dos anos 80, 90. Não quer dizer que eu os conhecesse na altura, ok? Daquilo que eu conheço em termos de imagem, e acho que é absolutamente fantástico. Um livro que só me vai chegar durante 2019, não sei muito bem quando, penso que será. Não sei, sei. Deve ser por volta em abril, acho eu. Se não for mudada a data. Que é o The Outsiders. O The Outsiders foi um livro que saiu agora em 2018 e vai sair o paperback em 2019. Portanto, por isso, paperback, versão de bolso. Sobre o que é que eu sei deste livro? Sei que está de alguma maneira relacionado com a trilogia Bill Hodges, porque há uma ou duas personagens dessa trilogia que aparecem neste livro. Sei que é mais na onda do thriller, mas com elementos fantásticos. É só o que sei. Já ouvi coisas boas sobre o livro, já ouvi coisas más sobre o livro. Tenho curiosidade em ler. Depois, um livro também recente do Stephen King e é uma colaboração, é o Sleeping Beauties, que ele escreveu com o Owen King, que é um dos seus filhos. A premissa deste livro soa muito bem. Basicamente, existe uma espécie de praga que está a afetar mulheres
e elas adormecem. E quando adormecem, tornam-se, depois quando voltam a acordar, tornam-se em criaturas esquisitas e mudam. Elas basicamente mudam. A capa americana é absolutamente fantástica, ou capa da hardcover. Eu aqui não faço a mínima ideia o que é que a raposa significa, mas pronto. E então vamos ver como é que isto corre. Eu por acaso acho interessante porque a capa americana tem borboletas e este paperback, que é da edição inglesa, tem borboletas no início de cada capítulo. Não sei muito mais sobre este livro, mas é grandito. Uau! É um calhamaço. Basicamente, eu achava que ele não era tão grande. 713 páginas. Mas, se for o normal do Stephen King, realmente lê-se muito bem. Vamos ver. Depois, o Bag of Bones. E é sobre um autor em que a sua esposa morreu e ele vai mudar-se para a casa onde eles costumam passar as férias, ou o verão. E este escritor, o Mike, vai envolver-se com a esposa e a filha do magnata desta região e há coisas estranhas que vão acontecer. Eu tenho a ideia que há uma morte qualquer e lá está a Bag of Bones, portanto. Existe uma adaptação para TV Movie, penso que seja isso. Ou seja, não é uma série, é um filme para TV, em duas partes, acho eu, acho que é isso. Com o Pierce Brosnan, que faz da personagem principal. Basicamente, essa é essa a razão de eu querer ler o livro. Penso que seja um livro que se lê um bocadinho mais como se fosse suspense do que outros livros do autor, mas obviamente com certeza que deve ter aqui algumas nuances de horror, ou não fosse Stephen King, não é? The Stand, do Stephen King. E esta é a versão completa e sem cortes, porque a primeira vez que este livro foi publicado foi editado, muito editado, porque. Só agora é que se começa a publicar assim tantos tijolos. Antes as coisas tinham que ser mais editadas, porque as coisas não podiam ter mais do que não sei quantas páginas. Que por um lado é bom, por outro lado é mau. Ora, este livro tem 1320 páginas. É um livro pós-apocalíptico, pode ser considerado quase de ficção científica. Existe uma praga que dizima a humanidade. E nós vamos conhecer os sobreviventes desta praga. É só isto que eu sei. Há quem compare este livro ou meta na mesma categoria que A Estrada do Cormac McCarthy. Não sei. Sei que vai ser um grande investimento de tempo ler este livro, mas eu acho que vou aproveitar a maratona de ficção científica para começar a ler o livro, ok? Portanto, começar. Quando é que eu vou acabar? Não sei. Não sei. Não sei porque até nem sei se é um género que eu vá gostar. Não li muitas coisas pós-apocalípticas. Por isso não sei se vai ser algo que vá gostar. Dreamcatcher. Eu adoro o filme, apesar de ser uma, segundo aquilo que eu sei, uma má adaptação. Mas eu tenho que ler, eu tenho que perceber aquelas referências todas que aparecem no filme, as personagens todas, e eu acho que vai ser muito, muito fixe ler este livro. Mete aliens, mete uma série de amigos. Vamos voltar ao Derry, ou pelo menos eu vou voltar a Derry. Derry é onde se passa o It, caso não saibam. Portanto. E este livro, se
se eu me lembro bem do filme, funciona um bocadinho como o It, que é, começa com o acontecimento quando eles eram crianças e depois, mais tarde, quando eles são adultos, vão ter que lidar outra vez com coisas semelhantes ou com as consequências daquilo que aconteceu quando eram miúdos. Não é spoiler, aparece um alien. Luzes estranhas no céu. E depois o governo e os militares vão meter-se ao barulho. Isto, lá está, é aquilo que eu me lembro do filme. Porque não é todos os dias que vemos o Morgan Freeman como militar a fazer uma figura de FDP. Eu gosto muito do filme. Nota-se, nota-se. Portanto, eu tenho imensa curiosidade. Tenho andado a adiar a leitura do livro porque, mais uma vez. Ah, este são só 597, o outro tem 1000, portanto, este até deve-se ler bem. Ele é assim um bocadinho. Tremi aqui das mãos. É um bocadinho grande e parece que é maior. Enfim, vamos ver como é que corre. Se já leram ou se estão interessados em ler em algum destes livros, juntarem-se a mim a ler algum destes livros, digam-me nos comentários o que é que há disto em português, que foi algo que eu deveria ter dito à medida que ia mostrando os livros. Eu acho que nada. Dreamcatcher, não. The Stand, não. Bag of Bones, não. Sleeping Beauties, não. Insomnia, também não. Onde é que estão os outros? Opa, opa. On Writing, existem brasileiros se estiverem interessados em ler. Finders Keepers, existem português. O The Wastelands também existe em português e são os únicos. São os únicos que existem em português, o resto não existe. É uma pena, mas pronto. Talvez não seja um dos livros mais conhecidos do autor, exceto o The Stand. O The Stand é extremamente conhecido, mas também suponho que não seja uma obra fácil de editar, na medida em que é uma obra muito extensa. E mesmo a versão cortada, penso que sejam entre 700 e 800 páginas, e como vocês sabem, cá em Portugal não é muito normal publicar-se livros assim tão grandes, e normalmente são divididos a meio. Portanto, eu percebo que não sejam publicados. Quem lê em inglês e que se queira juntar, diga-me nos comentários e até ao próximo vídeo.